não consigo enxergar nem se tá focada a câmera. Olha, mas ser míope é foda, viu? Ser míope é foda. Por que eu, meu Deus? Por que eu? Internet não funciona, que é só dar um temporal que essa merda cai. Não contratem a net. Agora vai. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Olha eu aqui de novo, dessa vez para gravar mais um vídeo de recebidos. Faz um tempinho que eu não gravava esse vídeo, mas é que tava demorando para minhas coisas chegarem. Chegou inclusive pouca coisa, os correios não estão entregando as coisas. Tá tudo parado na receita, tá assim uma bosta, sabe? Mas eu tô aqui com algumas coisinhas, então né, vou mostrar pra vocês. Tem umas 4 lojinhas por aí, mas vocês sabem que eu gosto de fazer vídeo assim picadinho de recebidos. Então vamos lá, sem mais delongas, vamos às lojinhas. A primeira lojinha se chama Blooming Store. É uma lojinha de acessórios, colares em geral. Quem me mandou algumas coisinhas super fofinhas, eu adorei, né? E vim aqui mostrar pra vocês. Uma das coisinhas que a loja me mandou é esse colarzinho aqui, que é um cristal negro. Gente, eu queria um desse há muito tempo, você não tem noção. E eu tô muito feliz. Outra coisa é essa pulseirinha aqui. Tô colocando aqui o vídeo dela mais de perto pra vocês verem como que ela é. E tá escrito Sad Girl. Gente, adorei essa pulseira. Achei muito lindinha, muito criativa. E também é dessa lojinha. Aí tem mais alguns chokers aqui, alguns colarzinhos que são um mais lindinho que o outro. Esse daqui é uma lua. Esse tipo de colar aqui de pigente é bem famoso. Vocês já devem ter visto por aí. E né, tem lá na lojinha pra vender. Olha que amor. Aí tem também esse daqui que eu achei a coisa mais fofa do universo, que é o símbolo do feminismo, né? Que é o símbolo da mulher e tal. O homem é a flechinha pra cima, a mulher é tipo essa cruzinha pra baixo. Adorei esse daqui, eu tô apaixonada por esse colar. Aí veio também, gente, ah, isso aqui é a coisa mais amor do mundo, que é um colarzinho de um ETzinho. E dentro tá escrito, I want to believe, eu quero acreditar. Muito legal, adorei, gente, adoro essas coisas. Meio, sei lá, se é punk, não sei se é assim que se fala. Eu mesmo me lembrei disso, muito bonitinho. E por último, esse choker aqui, que eu achei a coisa mais fofa do universo. Tem um coraçãozinho no meio. E ele é holográfico. Essas coisas holográficas estão super na moda agora, né? Tá todo mundo usando. E esse choker aqui eu achei muito amorzinho, porque ele é todo holográfico, com um coraçãozinho, é bem delicadinho, fica bem justinho no pescoço. Então, eu adorei muito. Obrigada, Blooming Store, pelos presentinhos. A próxima loja é uma loja que já me enviou antes, e é uma loja brasileira também de cosméticos, essas coisas todas, que é a Batom Mágico. A Batom Mágico me mandou algumas coisas aqui bem fofinhas, então vamos ver, vou mostrar pra vocês. Bom, ela me mandou essa sombra aqui, que é uma sombra da Vivai, preta e branca. Me mandou, gente, essas esponjinhas, que eu adoro essas esponjinhas pra fazer maquiagem, que é pra passar base, essas coisas, elas são muito boas. Aí vem várias, todas coloridinhas, você pode usar várias vezes cada uma. Uma paleta de corretivos da Miss Rosé. E um monte de corretivos, desde os mais escuros até os mais clarinhos, aqueles corretivos coloridos. A Batom Mágico também me mandou esse batom aqui da Dylos, que é o Balé número 8. É esse que eu tô usando agora, que é aqueles famosos batom mate, tudo, ó. Não sai da boca por nada. E eu vi esse batom pra vender, gente, eu queria muito ele, mas eu não tinha comprado ainda. E ela me mandou, eu fiquei super feliz quando eu abri e vi que era ele. E por último, da Batom Mágico, eu recebi esse organizador aqui, organizador de cosméticos em acrílico. Eu tava precisando muito disso. Inclusive, eu até tava pensando em comprar isso há mais ou menos uma semana atrás. Aí eu recebi em casa esse daqui. Eu tô simplesmente apaixonada, eu não vejo a hora de colocar meus batons e as minhas coisinhas aqui pra ficar tudo bonitinho assim em cima da mesa. E essas foram as coisas que eu recebi da Batom Mágico, que é uma lojinha que eu amo, super recomendo pra vocês. Batom Mágico, muito obrigada pelo que vocês me mandaram. Vou colocar o link da lojinha ali na descrição do vídeo, assim como o link da Blooming Store também vai estar na descrição do vídeo. Como sempre, eu espero que vocês vão lá e confiram. Agora vamos para as lojinhas internacionais. As próximas 12 lojinhas são internacionais. Uma é a Lucky Look, ou Lucky Look, não sei como que fala muito bem. É a primeira vez que essa loja me manda as coisas. A primeira é um cropped, gente, que eu tô apaixonada por ele. Que olha só, é um cropped com um tipo de uma rendinha em cima. E é de um material muito gostoso e muito fresquinho. É bem maciozinho, gente. Olha que coisa mais linda do mundo.
A próxima coisinha é uma camiseta também. O que que tá escrito aqui? All black. Não, aqui eu gosto com essa camiseta. E essa aqui ela é um pouco diferente, que a gente, ela é tipo um cropped, só que dela tem esses rabos na frente, que é pra você amarrar. É pra ficar tipo assim, ó. Sabe? No corpo, super bonitinho. Adorei também essa camiseta, ela é muito boa. O algodão dela é um algodão muito bom, assim, bem maciozinho. Ah, por último, a Lucky Lucky me mandou este kimono, que kimonos estão super em alta, né? Então tá aí uma dica pra vocês. Ele é um kimono begezinho, assim, de manga mais comprida, cheio de rendinhas. Rendinhas aqui em cima, tudo. E até nas barras. Olha que renda bonita. Ele é mais compridinho, assim, vai até o joelho, mais ou menos. Super maciozinho, super fresquinho, uma corzinha, assim, que combina com tudo. Isso foi o que a Lucky Lucky me mandou. A próxima loja, gente, é a Banggood. Só que olha a cagada, gente. Eu recebi as coisas da Banggood, mas eu não trouxe pra minha casa. Eu deixei tudo na casa do meu namorado. Mas vou falar o que eu recebi. Bom, eu recebi há muito tempo, gente, um pau de selfie. Que é esse daqui. E ele é muito bom. E ele também não tá comigo. Eu deveria ter mostrado ele em outros vídeos de recebidos, mas foi cagado, eu esqueci de mostrar. Mas é um pau de selfie que serve pra qualquer celular. Ele é regulado pra qualquer celular. E tem botões assim, sabe, no cabo dele, pra você apertar, tirar foto. Você não precisa colocar câmera, não tem processador nem nada. Você bota o celular ali em cima e é por Bluetooth. Você tira, ativa o Bluetooth do teu celular. Aí você aperta no botãozinho ali embaixo e ele tira foto. E tem mais de um botão, o outro eu não me lembro muito bem pra que serve, mas tem vários botões. Assim, é um pau de selfie, super tendência, tecnologia mil, assim, muito bom e barato. Então, também vai estar o link do pau de selfie aqui na descrição do vídeo. Aí, a Banggood também me mandou duas calcinhas, coisas mais lindas do mundo, que são essas daqui também. Super ousadas, de rendinhas, lindas, uma é preta e outra é branca. Mostra toda a bunda, mas é assim que a gente gosta, né? Bem linda, com lacinho. Muito fofinha, gente. É a calcinha, tipo, super barata. Acho que é $1,99, alguma coisa assim. É muito baratinha. E, por último, a Banggood me mandou esta bolsa aqui, que, na verdade, é uma clutch, uma carteira. Ela é mais ou menos desse tamanho aqui, assim, ó. É a que eu pedi, é preta, mas tem de todas as cores lá que você imagina. Toda colorida. E dentro vem uma alcinha dourada, em corrente dourada, caso você queira usar, mas você pode tirar também. Eu prefiro usar sem alcinha, usar só como clutch, que tá super na moda, clutch, né? Mas enfim, é isso que a Banggood me mandou, também vou colocar tudo na descrição do vídeo. E daí, quando eu conseguir pegar essas coisas, quando eu lembrar de trazer e mostrar em um vídeo, tá bom? Daí vocês vão ver, mas é tudo muito bonitinho, menos as calcinhas, assim, não dá pra usar calcinha em vídeo, tá? É meio complicado. Mas enfim, ok, vamos para a próxima loja. A próxima loja é Dresslink, inclusive eu fui pegar as coisas no correio hoje. Gente, tá chovendo pra caralho aqui, né, em Curitiba, vocês não tem noção, tá tudo escuro. E assim, quando eu fui lá nos correios, não tava chovendo. Foi eu botar meu pé pra fora de casa, que caiu aquele toró, eu me encharquei todo, mas fiquei puta da vida. Voltei assim, sabe, cuspindo fogo. Mas enfim, pelo menos peguei as minhas coisas, fiquei feliz. Pelo menos peguei as minhas coisas, que a propósito são muito bonitas, eu fiquei bem feliz. Ah, são várias coisas que eu recebi da Dresslink, então bora lá. Primeira coisa que veio da Dresslink é essa bota aqui, que é tipo aquelas Ugg Boots. Ela é preta. Gente, pode estar calor, tudo, mas eu adoro essas botinhas pra usar dentro de casa. Até pra sair mesmo, ela é feia, mas ela é super confortável. Eu adoro elas. Bom, a próxima coisa é essa camiseta que eu estou usando aqui, que na verdade é um cropped. I'm falling into you, que eu adorei também esse cropped, gente. Gente, depois veio essa camiseta aqui, que eu achei, assim, genial. Essa camiseta é muito legal, que é um cropped também, escrito Pizza My Mind. Ela é bem curtinha e a manga dela não é comprida, é uma manga 3/4, então ela fica mais ou menos aqui, assim, toda preta. Cropped e uma gola um pouquinho mais alto. Adorei essa camiseta, não vejo a hora de usá-la. Veio também esta saia aqui, que eu achei muito bonitinha. Muito bonitinha. Que logo agora, eu fico o dia inteiro sem passar carro, fazendo barulho. Aí passa um animal desse, bem quando eu tô gravando o vídeo. Mas não é pra cair o cu da bunda, viu? Puta que o pariu, mas não passa logo. Pra que ficar acelerando com o sinal fechado?
porque a gasolina tá barata hoje em dia, né? Enfim. Chegou o Dr. Slink. Essa sainha aqui, que é de um tecidinho que imita couro. Na frente tem esse zíper. Você pode usar o zíper mais do lado, mais na frente. Aí vai do seu gosto. Muito bonitinho. Tem vários modelinhos dessa saia lá também. A próxima coisa. É uma saia também, gente. Uma saia longa. Coisa mais linda. Que na verdade ela tem uma sainha curtinha embaixo. E em cima só esse véuzinho longo. E aberto dos lados. Olha só. Aberto dos dois lados. Ok. Próxima coisa. É uma blusa. Eu achei essa blusa muito legal, gente. Porque olha só. A blusa é um cropped também. Todo de renda. E tem manga comprida. Ele assim é muito lindo. Muito chique. Bonito. Próxima coisa. É um top barra cropped. Olha como que ele é, gente. Tipo, se amarra assim, ele aqui atrás, sabe? Que você veste ele, fica bem lindo, bem ousado assim, como eu gosto. Aí ele é todo aberto nas costas, sabe? E daí você regula e tal, quanto que você quer colocar, deixa aberto aqui atrás. Bom, próxima. Gente, essa camiseta eu tô apaixonada por essa camiseta, meu Deus do céu. Que ela é muito linda. Olha que amor, gente, ó, lindo, meu Deus, emocionada mil. Olha que coisa mais linda. Não é um cropped, ela é comprida, mas é muito bonita essa estampa. Não vejo a hora de usá-la também, bem fresquinha. Tem preta dela também, se eu não me engano, mas eu quis essa branca pra inovar um pouco, né? Ok, a próxima camiseta é um cropped que eu não entendi essa estampa, mas eu gostei bastante. Olha que loucura essa estampa, gente. Tem mais escrita, uma mina aqui meio piriguete, com carinha barbudo indie. E daí na cestinha da bicicleta dele tem um gato e um cachorro e tal. Muito legal essa estampa também, eu gostei dessa estampa. E a camiseta ela é fininha também, bem fresquinha. Agora chegou a parte da ousadia. Vou mostrar pra vocês o que eu recebi de lá também. Ai meu Deus. Bom, vamos lá, recebi lingeries de lá. A primeira é essa daqui, gente. Olha que amor essa calcinha vermelha toda de renda linda. Ela é uma calcinha normal, tudo. E na frente tem esse Bragonites aqui, ó, caidinho, que é tipo um pingente, que eu não sei o que é. Mas é bonitinho, né? Dá um charmezinho pra calcinha e assim você regula dos lados. Então, ó, ela pode ficar bem grandona ou menorzinha. No meu caso, né, que eu sou uma mini pessoa, tem que regular até o final. Próxima é outra calcinha preta, coisa mais fofa do mundo! Que, na verdade, eu não sei se esse daqui é pra frente ou é pra trás. Será que isso aqui é pra parte da bunda? Gente, não sei. Gente, a próxima coisa que é a pura ousadia, que me mandaram uma cinta liga, cara. Olha isso, gente. Meu Deus do céu. Minha mãe que abriu o pacote ainda. Quando ela viu assim, ela me olhou. Ai, ai, mas eu achei muito bonitinho. Já vem com uma cinta liga que já vem com uma calcinha. Aí você pode regular tal pra ficar do seu tamanho e cheio de babado e laços e toda essa coisa que a mulherada gosta, né? Os homens mais ainda, inclusive. E a última coisa, gente, que eles me mandaram, assim, eu não tenho nem palavras, né? Pra falar o que eu achei sobre isso. Porque eles me mandaram um uniforme de enfermeira. Enfermeira, assim, sexy. Vou colocar foto aqui pra vocês verem, ó. Esse que eles me mandaram. E o uniforme é esse daqui. Vem, tipo, um avental de enfermeira. Tal. Você coloca e tal, regula nas costas e tem toda uma coisa. Veio um troço pra você colocar na cabeça, que é aquilo que as enfermeiras usam. Nem sei como coloca isso. Tô sexy. Ai, eu queria ver uma enfermeira realmente vestida assim, porque eu não consigo imaginar. Aí também, gente, veio uma coisa que eu demorei um tempão pra descobrir o que era. Gente, primeiro que eu achei que era um tapa-olhos, mas na verdade é uma calcinha. Gente, olha isso. Esses chineses são muito ousados. Só que daí, essa parte de trás aqui, tipo, ela vira, sabe? Ela vai regulando. E daí ela veio assim. Aí eu olhei esse negócio assim, eu falei assim, puta merda, mas é uma enfermeira com a olha, cara, como assim? Eu achei que você colocava no olho, sabe? Tá bom, então. Obrigada, Dr. Slink, pelo que vocês me enviaram. Enfim, pessoinhas. E esses foram os recebidos de hoje. Muita coisa legal, muita coisa bonita, muita coisa ousada. Espero que vocês gostem, porque eu adorei tudo. Ah, obrigada.
obrigada por terem assistido esse vídeo, pessoal. Não esqueçam de dar um joinha. Todos os links de